From my city, I'm the realest one that's reppin'. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'. Oh my God. Salve, rapaziada, que é o Matheus trazendo mais um vídeo pra vocês. E antes de começar o vídeo, já vai deixando o seu like aí, mano. Vamos bater 20 mil likes nesse vídeo. Então, já deixa o seu like aí, já deixa o seu comentário também, demorou? Enfim, hoje Londrina tá no clima que eu tava precisando, sério, mano. Olha isso aqui. Solzão e bota sol. Ontem foi o dia que fez mais calor no ano todo. Na verdade, o ano todo não. Ano passado? Não sei, enfim. Falaram por aí que foi o dia mais quente. E, meu, sinceramente, tá demais. Londrina tá muito abafado. Mas, rapaziada, olha as árvores. Tem vento, isso é bom. Porque antigamente, quando tinha vento assim e tinha solzão, moleque, eu tava soltando pipa. Eu acho que, tipo assim, isso é ótimo quando tem sol e tem vento. Porque quando eu era menor, eram as duas coisas que eu gostava, sol e vento. Porque eu gostava de soltar pipa. Eu amava soltar pipa. Faz, tipo, muito tempo que eu não solto uma pipa e eu tive a brilhante ideia. Vou soltar uma pipa dentro da saveira. Eu acho que, tipo, é uma ideia meio maluca, mas vamos tentar fazer isso. Vamos atrás de bazar e tal. Eu não sei se eu vou fazer pipa, porque eu não tenho tanto tempo. Mas eu vou ver se eu acho alguma pronta já. Se a gente não achar alguma pronta da hora, a gente mesmo vai fazer. Mas a gente quem, Matheus? Tô indo lá no Vitor. Não sei se vocês já conhecem o Vitor, mas eu vou lá na casa dele, amigo meu. E ele também dominava nas pipas, mano. Era eu e ele soltando, tipo, dia todo, mano. Dia todo, dia inteiro. Então, tipo, ele também entende pipa. A gente vai atrás de bazar, atrás de linha, atrás de rabiola. Enfim, a gente vai fazer tudo, morou? Meu, se vocês quiserem, a gente pode fazer um vídeo fazendo pipa, rabiola e tudo mais, mas esse vídeo é só pra soltar pipa dentro da saveira, entendeu? Então, deixando bem claro, a gente não vai fazer rabiola, não vamos fazer nada, tipo, a gente vai comprar tudo pronto, porque eu quero fazer é isso, tipo, soltar pipa dentro da saveira, tá ligado? Agora, se vocês quiserem fazer um vídeo de como fazer uma pipa, soltando a pipa, aí é outra coisa, demorou? Então, deixa o like, deixa os comentários aí pra mim saber. Então, agora partiu, vamos lá, ó, tá ensolarada, moleque. Aí, rapaziada, ó como que é Londrina aí, ó. Ó como que é Londrina. Mano, é brincadeira isso aqui. Andando gente. De bicicleta? No meio da rua? Cadê a polícia? Cadê os bagulhos pra ver um bagulho desse, mano? Olha isso. Aí, rapaziada, ó. Chegamos aqui pra comprar. É pegar a maior que tem. Rapaz. Mas o ventão. Qual que é mais bonito? Ah, mano. Achei que era de cruz aqui, hein? Essa de cruz aqui é ficada bonita, né? Cruz, tá. Rabiolona preta. Rapaz, essa aqui também tá zica. É, essa aqui também vai ficar bonita, hein, essa mano? Essa aqui tá zica, mano. Eu prefiro essa. Aquela também tá. Essa aqui também tá bonita, mano. Nossa, de H. A rabiola preta fica bonita. De H. É, de H, de H. Rapaziada, acabamos pegando de H mesmo, porque vai mais bonita com a rabiola preta. Top. Vamos ficar da hora, vamos que vamos. Apesar os erros dela, mostrar pro... Aqui, ó, a vareta, pra quem conhece pipa, mano, tá ao contrário, tá ligado? Não sei se vai dar pra ver, mano, tá ao contrário. Tá ao contrário. E esse bagulho de fibra aqui condena, mano. O bagulho é muito ruim, tipo, o bagulho é só bambu mesmo, mas vamos que vamos. Agora, ó, chegou a nossa melhor hora, mano. Parar o carretel, moleque. Vamos nesse pote aqui, ó. Sobe, é. Será que sobe ou não sobe? Ah, tamanho do pipão aqui. Olha o tamanho da pipa aqui. Olha o vento, né? Vai mandar lá pra Curitiba essa pipa hoje. Quero ver, não vai. Me enche o saco. Olha lá. Tamanho. Nossa. Pega aí pra você ver. Só que erraram o negócio, Jefferson. Aqui, ó. Essa varia, esse lado tinha que estar pra baixo. Verdade. Né? Não consegue virar? Não dá. Porque é colado, aqui né? É colado. É. Aqui é colado. Erraram nisso. Vamos ver o que vai acontecer. Envergar, acho que acabou. É, acho que envergar. Se envergar, vai ficar boa. Eu vou colocar o cabeçote. Qual o cabeçote? É o cabeço, cara. É o cabeço? É o cabeço. É o cabeçote. Cabeçote. Cabeçote do carro, mano. Ai, eu falei, cara, deu uma coisa errada. O cabeço, faz tanto tempo que eu não solto. Vou colocar o cabrito. Ensina o pessoal aí como que faz um cabreço. Boa, aqui, ó. O Vitor ganhou o campeonato, como fazer cabreço, hein? Campeonato. Amarra aqui, ó. Amarra aqui, ó. Ó, aí, mede até aqui, mais um pouquinho. Tá pronto o cabreço, Zé. Tá louco? Pera. Agora vem o toque. Calma, vem o toque agora. Agora, mano, se você errar nessa parte, você ferra com a pipa inteira, mano. Se você errar aqui, já era. Tem que ver se tá ventando muito. Tá bom, tá bom. Tá bom. Tá nem... Mano, esse cabreço aí, tio, é pro bagulho você dar uma desbicada, o bagulho voar no chão. Moço, como que é o nome? Cabreço da Indonésia. Esse cabreço aqui é o... Vixe Maria! É o da Indonésia. Rapaz, é uma desbicada, falar pra você. Rapaz, mas desce até no chão. Pega o... Essa aqui, ó. Agora vai ter que envergar. Duas, vai nas ter... duas coisas primeiro. Aqui? As duas linhas, ó, tá solta. Tem que dar uma envergada boa, né? Ih, ó. Oh, meu Deus. Tô de novo, hein. Olha lá, ó. O Camilo tá me ligando, Zé. Quem que é Camilo? Minha namorada. Puxa, é casado, rapaziada, faz 5 anos já. Oi, amor. Fala pra mandar um salve aí. Onde você tá? Manda um salve aí. Pera aí. Manda um salve aí. Tomando. Mano.
Tá gravado pra ver como que ela é. Depois nós mostra pra ela. Pra ela ver como que ela é, tio. Tá vendo o jeito que ela é, tio? Olha lá. Ó, agora vai escalar você. Agora vai escalar. Agora vai escalar. Não vou também. Não vou te responder. Vou buscar até na China se esses negros vêm atrás. Eu fico muito louco, mano. Vai ver agora, cara. Você vai ver agora, bicho. Nossa senhora. Agora? Sabe o que eu gostava de fazer também? No final da rabiola, pegava, cortava uma metade da rabiola, começava a colocar separada. Pipinha com rabiolinha, tio, você perde respeito, mano. O bagulho tem que ser rabiolão, pretão, no bagulho no céu assim, fica muito louco. Fala aí, Zé. Tem que ser uma pretona. Pretona, tio. Mano, roubava todo o saco de lixo da minha mãe ficava... Nossa, tio do céu, o bagulho ficou muito louco. Mano, eu fiz rabiola pequena ainda, tio. Eu geralmente faço maior, eu faço, sei lá, mano, vamos supor, daqui até naquela árvore lá, tá ligado? Aquela lá assim, eu faço menos desse tamanho. Mas esse tamanho tá bom já fica bonito. Leva lá. Quê? Mano, tá muito solto. Aí, velho. Ai, meu Deus. Calma, velho. Leva lá. Nossa, tio. Tá muito pesada e a vareta do meio tá indo pra trás. Tá. Não vai ter que colocar a rabiola menor? Não vamos. Nós vamos erguer ela assim. Leva lá agora. Você não vai conseguir. Ah, já ergue daí, vai. Olha isso, rapaziada. Não dá, mano. Ó, não dá, não dá, não dá. Olha isso! Rapaziada, vocês viram que foi tentativa fail. Eu vou tentar amanhã comprar uma pipa, mano, porque já são 7 horas. Os bazar geralmente fecha às 6, tá ligado? O bazar mesmo fecha às 6. Agora moeu, mano. Agora esperar até amanhã. Agora tem que gravar um outro vídeo lá na casa do Gleidson com a Lana Macedo. Vocês vão ver no canal aí daqui a pouco. O bagulho ficou top. Agora partiu. Vou me arrumar. Tem que passar lá no Mike pegar meu tripé e as luminárias. Depois partiu gravar com a Lana. Bom, rapaziada, já é outro dia. Finalmente. Graças a Deus. E com muito sol. Enfim, como vocês viram aí, meu, ontem a gente tentou soltar a pipa na saveira, porém na hora que a gente foi levantar a pipa tava uma bosta, tá toda mal feita, toda cagada, e não deu, porque a vareta faz assim, ó, uma vareta que tava toda errada e que era com fibra, hein. Porém, eu falei assim, agora eu vou lá na vila e vou procurar uma zica mesmo, vou achar uma zica. Pra combinar com o cabelo, peguei uma rosona brava. Essa aí tá brava, tio. Essa aí, nossa senhora, tio. Não tem nem conversinha, vamos lá, mano. Tá ventando, hein, mano. Vamos lá logo, tio. Ó. Rabiolão. Vixe Maria. Ai, Jesusinho, Zé, essa eu vou erguer, não tem nem conversa Deus, não. Não, Zé. Você falou onde você ia deixar eu erguer. Não, mas você ergueu, você tentou erguer. Não, Zé. E aí, Zé? Tá pronto. Cabreço, tá bom ou não? Tá bom. Nossa, vai ficar top demais. Faz um cabreço aí, bom, que hoje tá com vento. Eu vou levar pra você lá. Demorou então. Nossa, tio, que honra erguer esse pipão, mano. Pra onde tá o vento hoje? Tá pra lá, pra lá. Pera, esse pá tá pra cá, hein, ó. Olha as árvores. É, olha lá. Olha as árvores, ó. Nossa, tio. Olha o ventão, moleque. Olha o ventão, moleque. Olha o ventão, moleque doido. Prende bem esse bagulho. Devia ter comprado outra, velho. Você soltou? Só que eu falei, não. Fiquei lá, velho. Vou fazer uma. Não. Fiquei lá? Não. Certeza? Certeza. Quase chorando. Não é, nós vai. Nossa, velho. Só vai. Ah, vai rodar. Calma, vamos ver. Vai, rapaz. A viola saiu! Zé do céu! A viola saiu, rapaziada! Tá uma monstro! Se eu falar pra você que eu fiz isso, só de trollagem! Ah, você tá zoando! Tô falando, eu só dei um nó! Eu falei, mano, vamos ver a reação dele! Nossa, nem ferrando, mano! O bagulho tava solto, mano! Ai, Zé do céu! Trolei, rapaziada! Aprende aí agora que você vai. Tá vindo uns caras com pipa lá. Alô? Tô falando, tem uns moleques vindo com pipa lá. Mano, na moral, tio, se o moleque passar, pior que ele não tá com linha chilena nem nada, mano. Não dá pra precisar que não tá com pra. Varguei lá, tio, ó. Se quiser, nós vai lá buscar uma chilena agora. Deixa ele cortar pra ele ver. Mano, é capotar ele ali agora mesmo. Olha lá, manda a busca. Ele falou, manda a mão, não sei, né? Caí já vou mandar o papo, tio. Vai. Deixa, não vou nem avisar. Se vir catar, eu vou buscar. Ô Zé, saiu. Eu tô sem cerol, pai. Tá louco? Linha normal? Se vir cortar, eu vou mandar chinelada. Agora, nós inventamos erguer uma pipa aqui. Pior de tudo, rapaziada. Tá sem cerol, tá sem linha chinelada, tá sem nada, mano. Só pra erguer o bagulho. Só os moleques tá querendo que manda. Olha o tamanho da rabiola, rapaziada. Aí, rapaziada, tá no alto. Olha o tamanho da rabiola, tio. O bagulho tá monstro demais.
Manda a linha, Zé! Manda a linha, bichão! Saudade, tio! Rapaz do céu, muito bom, não é não, Zé? Nossa, olha o tamanho da rabiola, tio. Isso vai descer demais, Zé. Rapaz do céu! É bom demais, né, Zé? Já tá longe já, hein, rapaziada? Agora eu vou mostrar pra vocês o verdadeiro retão. Agora você vai ver. O vento tá pra lá, né? Dá retão aí! Retão, retão! Ó! Oh? Vai dar um retão agora, Zezinho. Calma, Zezinho. Você vai ver agora. Sem vento, tio. A rabiola tá pesada pra caramba. Agora sim, ó. A bagunzão tá bonita, hein, tio. Se eu perguei pipinho, nem ergo. Retão agora. Rapaz. Agora, hein, Zé. Vai, agora dá pra descer. Agora dá pra descer. O bagulho tá descendo, hein? O bagulho tá bonito, né, tio? Pipão no saveiro. Vamos ver se vai dar certo, se não vai. Vocês acham que vai dar certo? Eu acho que vai. Tomara, então. Vamos ver se vai dar certo. Não. Agora vai, rapaziada. Agora vai dar certo. Aê! Vai, vai. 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 Vai lá, Matheus. Rapaziada, o vídeo foi esse. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like. Esse foi um vídeo diferente aqui do canal, mano. A gente tentou soltar pipa na saveira, deu certo, mano. Então, se você tiver outras ideias aí, mano, comenta aqui abaixo. Demorou? É nóis. Se você for novo no canal, não se esqueça de se inscrever também, mano. Vai fazer muita diferença aqui no canal. Minhas redes sociais, todas estão na descrição. E tamo juntão. Falou, forte abraço. E fica corretando o moleque lá, ó. Monstro aí, ó. É nóis.